sabia que a CK nasceu em Navegantes? Foi aqui que o primeiro empreendimento começou a ser construído há mais de 10 anos. E hoje eu vou fazer um tour pela cidade para mostrar por que Navegantes é uma das melhores opções para quem busca qualidade de vida. Com uma orla de aproximadamente 12 quilômetros, a cidade possui diversas praias, além de pontos turísticos e paisagens naturais. Aqui o mar é limpo, bom para pesca e perfeito para a prática de esportes como surf, com boas ondas o ano inteiro. Destaque para as praias central e meia praia. Quem busca mais agito pode curtir os bares e lanchonetes que ficam no Gravatá. O santuário e igreja Nossa Senhora dos Navegantes também atraem o turismo religioso. Mas o ponto turístico mais conhecido é o Farol da Barra, construído na década de 30 e que atrai visitantes que desejam avistar as embarcações e os navios que passam por ali diariamente. Boa parte da economia da cidade é movimentada pelo Porto de Navegantes, cuja operação iniciou em 2007 como o primeiro terminal portuário privado do país. Por aqui é escoada a produção das regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste do país, além de outros países da América do Sul, e recebidas cargas de todo o mundo. O porto emprega mais de 1.000 pessoas e, ao lado do Aeroporto Internacional Ministro Victor Ponder, faz com que Navegantes ocupe uma posição estratégica para o desenvolvimento econômico e turístico de Santa Catarina, atendendo toda a região. Hoje em Navegantes são 6 empreendimentos da CK, inclusive esse aqui, o Vila Imperial, que fica de frente para o mar. Uma cidade com belas paisagens, economia aquecida, fácil acesso à BR e qualidade de vida. Uma excelente opção para se morar.